Aquele artigo no jornal começou tudo, aquele tal de Peter Fallon. Tava tudo errado, um total desrespeito pela verdade. Como é que eles podem fazer isso? A sua parada é aqui, ó. Todo mundo me chamando pelo primeiro nome, como se eles me conhecessem, como se fossem donos, os advogados e a polícia e os jornais. Como é que eu fiquei tão importante? Pior que não é importante. É só um jantar. Não tá sacando? Daqui a uma semana, um mês, essa gente nem vai se lembrar do que comeu. Olha, obrigado por tudo. De nada. Eu devia ter ligado para a polícia, imediatamente. Assim que aconteceu. Mas eu não podia, porque a decisão não era O que você minha. quer dizer? Eu quero dizer que eu não estava dirigindo o carro. Olha a frente, Zé. Fiquem longe das portas, Chama! por favor. Chama! Dá licença. Chama! O que está acontecendo aqui, meu filho? Olha pra isso, olha quanta gente. Calma, vai ficar tudo bem. Não, mas isso é um absurdo. Olha que barulheira que eles estão fazendo. Olha isso. Olha, é o Sherman! Vamos aplaudi-lo! Bom garoto, Sherman! Bom garoto, Sherman! Sherman, Sua raposa velha, não deixe que os jornais deixem você pra baixo. Os da imprensa são como morcegos, secando. Ficam perto de você, mas você espanta e eles vão embora. E sempre voltam pra mesma porcaria, não é? E eu achava você tão chato. Dá licença. Corajoso. Sherman, meus parabéns. Falaram com você sobre televisão quando ia fazer alguma coisa. Eu não posso prometer. Eu acho, sabe, é claro que temos Você acha, né? um pouco símbolo de racismo e tornar você mais simpático. Você sabe, simpático. Escuta, eu sei que sou o primeiro a falar isso, estou sendo um pouco antecipado, mas que está antes de correr. 200 Tá bom,